Eita, nossa senhora, que medo. Menino, vai dar susto, vira pra lá. Vira pra lá, que eu não quero ver você não. Ô, oh, você tá aí, tudo bom? Seja bem-vindo à unidade número 1, o que é pesquisa? Estamos no tema 2, a pesquisa e sua importância. Quando a gente fala em pesquisa, a gente lembra de estudo, é claro. E como é que você pesquisa? Como é que você estuda? Você estuda por sites, por jornais, por redes sociais, por livros, por mapas, por estruturas, né? Por exemplo, aqui o esqueleto. Por onde você estuda? Será que tudo é fonte de informação? Exatamente, tudo é fonte de informação. Até mesmo, professor, as redes sociais? Sim, até mesmo as redes sociais. O problema não são as fontes de informações, e sim as informações que elas contêm. Por exemplo, eu posso me informar nas redes sociais? Posso, mas será que a informação que eu adquiri, que eu peguei, que eu tomei para mim nas redes sociais é interessante, é relevante ou é verdadeira? Às vezes não. Quantas pessoas caem em fake news, não é isso mesmo? Então, todas as fontes de informações podem ser pesquisadas. Você pode pesquisar no Wikipedia, você pode pesquisar no Google Scholar, você pode pesquisar em um livro didático. Aliás, a gente deve escolher as nossas fontes de informação de acordo com as nossas necessidades informacionais. E o que seriam essas necessidades informacionais? Por exemplo, se eu vou estudar ciência, eu tenho que ter, né, um livro de ciência, ou senão eu posso pesquisar através de um esqueleto humano, por exemplo. Ou se eu vou estudar geografia, eu posso pesquisar no meu livro didático ou em alguma outra fonte que trabalhe com geografia. Mas, Matheus, por que dois livros? Por que tanta coisa para estudar se eu posso pegar o meu livro didático e estudar? Calma. O livro didático não é um fim, é um meio. Eu posso estudar consultando duas ou mais fontes de informação. Para quê? Para aprofundar o meu conhecimento. Por exemplo, o mapa que eu estou estudando aqui é um mapa da Grécia Antiga. Ele traz informações dessa época da Grécia. Eu não vivi essa época, tampouco viajei ou conheço a Grécia. Porém, através do mapa, eu posso me informar. Ah, professor, mas o professor de geografia já mostrou para mim essa informação na sala de aula. Tudo bem, mas você pode ter outras informações disponíveis no mapa. Eu posso ter, por exemplo, uma informação disponível nesse esqueleto, onde eu vejo a estrutura do esterno, as costelas, a coluna vertebral, né? Até o estilo da mão, né? Os ossos que compõem a mão. Então eu posso ver essas estruturas, coisas que no livro didático eu posso não ver, eu posso não ter essa parte tácita de aprender pegando, olhando na prática. Então ter duas ou mais fontes de informação é sim importante. Então sempre ler, sempre estudar, sempre se aprofundar, sempre ter contato com mais de uma fonte de informação é importante. Por exemplo, aqui eu estou falando sobre, eu estou lendo sobre fontes de trabalho. Aqui eu também estou lendo sobre trabalho e outros conteúdos. Eu tenho informação neste e eu tenho a mesma informação nesse. Mas aqui ela é passada de uma forma e nesse outro livro passado de outra forma. Então estude sempre por mais de uma fonte de informação. Até porque quando estudamos mais sobre um determinado assunto, a gente obtém mais conhecimento sobre este assunto e, consequentemente, a gente tem mais empoderamento sobre o assunto. Então, a pesquisa e a sua importância está aí. Quanto mais se pesquisa, mais você tem conhecimento, mais você se apropria do assunto. A gente se encontra no próximo tema, que é o tema número 3. Até lá!